Salve família, boa pra nós, começando mais um vídeo pra vocês, certo? Vou pedir pra vocês aí, novo, ficar à vontade, pega a pipoca, senta aí na tela da televisão, do seu celular, notebook, seja, da onde você estiver. Se inscreve, baixa aí ó, no vermelho, ativa o sino de notificações, pra você receber tudo, todos os vídeos que eu postar, você vai ser o primeiro a receber, firmeza? E se gostar do meu vídeo, família, eu já vou pedir pra vocês já... Dá um murro no like e vamos que vamos com nós aí para essa aventura. Primeiro vídeo de hoje que nós vamos trazer para vocês. A Mil Grau, ela quer aprender a andar de moto. O Grau tá na gravação. Certo, Mil Grau? Certo. Manda um salvinho aí. É isso aí, gente. Vou aprender a andar de moto com embreagem. Mas aí, Mil Grau, você tem alguma noção? Eu tenho alguma noção. Sempre peguei a bis, né? Já tive bis, porém não era de embreagem, né? Então eu tenho um pouco de medo de tacar a marcha sozinha de embreagem e hoje eu vou aprender. Então, família, como vocês podem ver, ó, ó, ninguém, certo? É melhor ninguém porque eu não sei o que pode acontecer. Então, já vou aproveitar essa oportunidade e já vou ensinar a Mil Grau. De tanto pessoal me pedir no canal, mas vai ensinar a Mil Grau. Certo, Mil Grau? Até da Grau. Hoje ela vem até inspirada, já vem até trajada. De Grau é arte SP. Esquece, família. Então vamos lá. Mano, meu Deus do céu. Vamos ver o que, que vai acontecer. É isso aí. Ó, é isso aí, rapaziada. Essa moto tá no neutro. Peraí. Vamos ver se a moto tá... É isso aí, rapaziada. Você que entrou aí pra ver se deu ruim com a Mil Grau, já vai ficando até o final assistindo esse vídeo, certo? Já se inscreve aí no canal do Estevão Mil Grau pra não perder nada. É o sonho dele chegar no 100k, certo, Mil Grau? Família, ajuda aí, deixa seu like, se inscreve. Esquece. Muito, família, compartilha com seus amigos pra não bater essa meta, atingir o bagulho. Lá, mano, todas as quebradas do Brasil. Esquece, certo? É isso aí. Você que aí, deixa eu dar um salve. Você que clicou pra ver se deu ruim, certo? Felizmente, família, não foi isso que aconteceu. Esse é um chamado pra vocês virem até nós. Então, mano, vai. Se é você que quer ver isso, já fica no canal, família. Não vai fazer muito perreca aí, canal da hora, certo? Já diz aí de onde que você tá acompanhando nós aí. Já deixa o seu like, certo? Primeira pra baixo. Sair devagarzinho, né? Do jeito que o Mil Grau me ensinou. Certo? É isso aí, rapaziada. Ninguém, ó. Graças a Deus, porque se tivesse alguém, é um medo. Vambora. Gente, já deixa o seu like aí nesse vídeo. Engraçado. Que assim, é o sonho do Esteveiras chegar no 100k, certo? E eu conto muito com a ajuda de vocês. Falta tão pouquinha pessoas para ele chegar nos 100 mil inscritos. Falta menos de 11 mil. A gente conta muito com a ajuda de vocês, certo? Vamos devagarzinho. Eita, cabaçada. Vambora. Daqui eu não sei pra onde que sai. Pirando devagarzinho. Aí, ó. Vambora. Eu não sei muito, assim. Eu tenho um pouco de medo de pilotar em avenidas. Sair assim sozinha com a estarteira. Mas aprendendo aqui, né? Esquece. Já deixa o seu joinha aí pra satisfazer da gente e vambora. Esteveira só ali no Instagram dele, gente, deixa muito like aí pra fortalecer no canal e falta menos de 2 meses pro aniversário dele, é o sonho dele chegar nesses 100k, certo? E eu queria muito que vocês ajudassem a se inscrevendo no canal dele e é isso, gente, quem for de longe dá aquela atenção aí pra nós, nem sei onde que sai aqui. Vamos ver onde que sai aqui. Ai, meu pai amado. Vamos ver agora. Nossa, meu Jesus. E agora? Como que faz pra voltar pra outra pista? Acho que é por aqui, ó. Ó, que... Nem sabia que dá pra voltar por aqui. Ó, satisfatório. Olha esse TV lá. É isso aí, gente. Dá uma atenção. Mano, eu não sei, acho que eu vou aprender da Grau, viu? Ai! Pus errado, família, é sério. Troquei a marcha 2, 3 vezes, meu pai amado. Esse é meu medo, sabe? Tá no... Ter um caminhão atrás, o caminhão não ter paciência. Mas eu vou aprender, esqueça tudo.
Deixa o seu like aí, ajuda a fortalecer nós no trampo, certo? Porque a gente conta muito com a ajuda de vocês. E é isso. O próximo vídeo que vocês vão ver, eu pilotando a moto, vai ser minha avenida, certo? Eu vou pegar firme aqui e depois eu mostro pra vocês como tá sendo. Depois que eu pegar, pilotar sozinha, eu vou fazer um vídeo na quebrada. Eu sozinha, a mil grau, pilotando na quebrada do Jardim Imperial, que é a nossa quebrada, certo? E é isso aí, gente. Já vai se inscrevendo, escreve a mãe, o pai, o tio, o irmão, o filho, dando aquela força lá pra nós, certo? Você não pode perder nada. Mano, eu vou falar pra vocês. Se cai nesse chão aqui, é só uma raladinha que você vai tomar nervosa, porque o chão tá quente. Esqueça tudo. Vamos ver aqui como que vai. Esquece, Teveira. Meu Deus, ele vai me matar. Sério. Pronto. É isso aí, gente. Já deixa seu like. Deixa seu like, certo? Curte, comenta, compartilha. É isso, meus parceiros e minhas parceiras que curtem o nosso canal. Aquela testada no freio, né? Um salvinho, se inscreve no canal, deixa o like se gostar e vambora. E o Zebinho? Se inscreve no canal, família. Cruzou as pernas, foi pouca. Ó, cortão de perna cruzada. Deixa o like. Eita! Vijo, hoje o pai tá. Não foi dessa vez, mas quase, valeu a pena. Valeu pela tentativa. Mm-hmm.